final do capítulo 2, vemos uma enorme mão em formato de garra que captura os restos mortais de Mummy Longlegs. Esse é o experimento 1006. Entretanto, ele não é somente uma garra, ele possui um corpo obscuro que ninguém sabe como é, mas baseado nas informações do jogo, eu criei uma possível aparência do 1006. Ele é um ser humanoide bípede com mais de 5 metros de altura, que possui dois braços com ossos humanos que terminam em garra. Suas pernas têm formatos semelhantes com ossos na canela e coxa. Sua estrutura corporal é revestida de um metal escuro que dá sustentação ao seu corpo e é possível encontrar ossos humanos ligados a partes metálicas. Pode-se ver um intestino parcialmente exposto conectado a outros órgãos humanos. Por todo o corpo vemos fios azuis e vermelhos simulando artérias e veias que levam sangue a um enorme coração no centro do seu peito. Ele possui um crânio, parte metálico, parte humano, que abriga um cérebro, pois o 1006 possui inteligência. Devido ao fato de não precisar se alimentar, sua boca é atrofiada, com dentes humanos à mostra. Ele possui grandes olhos humanos saltados do crânio incompleto. Seu corpo não possui pele e é formado por metal, ossos, órgãos humanos, fios para todo lado, diversos brinquedos assimilados e fundidos ao seu corpo. E aí, você gostou da minha interpretação do 1006?